No ar. Bom dia a todos, espero que estejam todos com saúde. Hoje temos quórum no momento de três diretores, mas ao longo da reunião deveremos atingir os cinco, então, portanto, estamos aptos a deliberar. Declaro aberta a 21ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Sob a proteção de Deus, iniciamos nossos trabalhos no dia de hoje. Temos comunicado, na segunda-feira, dia 22, encerra-se o prazo de contribuição da tomada de subsídio 01-2020, aquela referente à avaliação dos resultados regulatórios da eficiência da contratação de serviço de transmissão no âmbito da Resolução Normativa 666-2015. E temos um vídeo hoje para ser exibido, diante de nossa campanha educativa. Portanto, o vídeo que vamos apresentar hoje é aquele para prevenir desligamentos na transmissão de energia elétrica ocasionado por incêndios. Então, primeiramente, gostaria de agradecer as agências estaduais conveniadas que estão empenhadas na divulgação regional desse nosso material educativo. Isso é muito importante para que a gente dê penetração para a sociedade, para os consumidores desse nosso material educativo. E essa parceria com as agências estaduais, ela é muito importante para a ANEEL. Nesse ano, mais do que nunca, devemos evitar que atitudes nossas do dia a dia causem incêndios e comprometam o fornecimento de energia, especialmente para os serviços essenciais. Mais do que nunca, não é hora de faltar energia. Solicitar, então, à Secretaria-Geral que projete o vídeo educativo de hoje. A energia que passa nas linhas de transmissão é responsável por transportar milhares de pessoas em todo o país. Elas levam energia a trens, metrôs, ônibus elétricos e semáforos em todo o Brasil. Você já imaginou que uma fogueira acesa próxima à vegetação pode virar um incêndio incontrolável? E isso pode causar a interrupção de energia, paralisando o transporte público. Fique ligado, não seja o causador de um incêndio. E caso veja algum, avise aos bombeiros. Ligue 193. Bom, muito boa a projeção de nosso vídeo educativo. Nós temos mais uma prorrogação aqui de consulta pública. Solicito ao diretor Sandoval que apresente. Bom dia a todos, senhores diretores, e a todos que nos acompanham na realização dessa reunião pública ordinária. Eu comunico que a CP 30 de 2020... que trata da revisão da Resolução Normativa 443 de 2011, associada a reforços e melhorias, ela foi mais uma vez prorrogada, agora por um período de 10 dias, por solicitação da ABRAT e do segmento de transmissão. A motivação justificada pela ABRAT é em função da grande e extensa produção regulatória que a agência tem produzida nos últimos tempos, impacto aí da nosso aumento de produtividade, como já destacado pelo diretor-geral e pelos nossos números. E, nesse sentido, a empresa pediu um prazo adicional de 10 dias. Assim, o prazo final vai para até o dia 25 de junho de 2020, que permitirá à associação e o segmento responder e contribuir nessa consulta pública, como também em todas as outras que nós temos atualmente em discussão. Muito obrigado, senhor diretor-geral. Obrigado, diretor. Bom dia. Então, conforme apresentado, o prazo da consulta pública 30/2020, ele está prorrogado em 10 dias e fica até 25 de junho, como acabou de falar o diretor Sandoval. Bom, feitos os informes, então submeto aos senhores diretores a aprovação da ata da 20ª reunião pública ordinária da diretoria, que foi a reunião anterior. Eu voto pela aprovação da ata.
Diretor Efraim já se encontra aqui com a gente. Bom dia, diretor Efraim. Bom Estamos em dia, senhor votação diretor. da ata da reunião anterior da terça passada. Vou seguir a jurisprudência do Júlio. Diretor Sandoval. De acordo também, senhor diretor-geral e demais diretores. Então, também aprova a ata e com todos concordando, então declaro aprovada a ata da 20ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020. Eu solicito ao secretário-geral que apresente os pedidos de preferência e de sustentação oral e a ordem de julgamento para o dia de hoje. Bom dia a todos. Para esta 21ª reunião pública ordinária do dia 16 de junho, informamos que a pauta foi publicada com 40 itens, o bloco com 26 itens, do item 15 ao item 40. Retirados de pauta os itens 1, 2, 6, 7, 8, 10, 12, 13 e 15 do bloco. Pedidos de sustentação oral. Para o item 11, não há pedidos de preferência. Informamos que os processos do bloco tiveram relatório, votos e atos disponibilizados pela internet desde a quarta-feira passada. Na ordem de deliberação, primeiro os processos do bloco, dos itens 15 a 40, exceto o item 15, retirado de pauta. Depois, na sequência, os itens 11, 5, 9, 3, 4 e 14. É o que tínhamos a informar, senhores diretores. Obrigado, secretário. Então, já de pronto, submeto aos senhores diretores, para julgamento, os itens do bloco. Então, em votação, o bloco. Voto pela aprovação do bloco. Também aprovo o bloco, senhores diretores. Eu também aprovo o bloco, senhores diretores, só que antes eu, por um problema de comunicação, gostaria só que o secretário esclarecesse, eu pedi que houvesse a retirada do item 17 do bloco de pauta. Doutor Então, Sandoval, diretor considerando. Sandoval, ocorreu um erro então com a secretária-geral, não foi informado, mas então retifico, informo os senhores, diretores e a todos que o item 17 encontra-se também retirado de pauta e retirado do bloco. Me desculpem. Isso não é uma caneca, rapaz. Isso é um. Então, o item 17 tá retirado do bloco, portanto, também voto pela aprovação do bloco e proclamo que a diretoria da ANEEL decidiu pela aprovação do bloco da 20ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2020, considerando que o item 17 foi retirado de pauta pelo relator. Solicito que o secretário-geral chame o primeiro processo da ordem do dia para julgamento. Item 11, processo 48.500.003120/2020-14. Assunto: requerimento administrativo com pedido de medida cautelar interposto pela UTE-GNA 1, geração de energia SA, com vistas ao reconhecimento dos impactos da Covid-19 como evento excludente de responsabilidade no atraso das obras da usina termoelétrica UTE-GNA 1. Diretor, relator, Júlio César Rezende Ferraz, informo que é um pedido de sustentação oral para este item. A termoelétrica Novo Mundo SA sagrou-se vencedora do 20º leilão de energia nova, objeto do edital do leilão número 06 de 2014, um leilão do tipo A-5. Concorrência que teve por objeto a contratação de energia com início de suprimento em 1º de janeiro de 2019, com o um projeto termoelétrico UTE Novo Tempo, de 1.238 megawatts de potência com a capacidade instalada. Em razão de sucessivos atrasos verificados na implantação do empreendimento, a Superintendência de Fiscalização de Serviços de Geração abriu processo administrativo punitivo com proposta de aplicação de penalidade de revogação da autorização para implantar e operar a UTE Novo Tempo, emitindo, em 20 de julho de 2016, o termo de intimação número 1004 de 16. Por meio de negociações bilaterais realizadas nos termos da Resolução Normativa número 711 de 16,
A Novo Tempo celebrou acordo com as distribuidoras contratadas para suspender a obrigação de suprimento entre 1º de janeiro de 2019 e 31 de dezembro de 2020, restaurando, dessa forma, a viabilidade de implantação do empreendimento. Diante dos novos fatos apresentados, a diretoria colegiada da ANEEL emitiu o despacho 374 de 17, por meio do qual suspendeu temporariamente a aplicação do referido termo de intimação mediante o cumprimento de algumas condicionantes, bem como determinou que não seria permitida a celebração de novos acordos bilaterais entre o gerador e as distribuidoras detentoras de CCAR para postergar o início de suprimento para além de 1º de janeiro de 2021. Em 19 de dezembro de 2017, foi publicada a Resolução Autorizativa 6769, autorizando a transferência da outorga da UTE Novo Tempo, renomeada como UTE GNA 1, para a UTE GNA 1 Geração de Energia Limitada. Ato contínuo, o despacho 4286, também de 17, arquivou o termo de intimação 1004 de 16 da SFG. Em 29 de maio de 2020, a interessada apresentou requerimento administrativo solicitando o reconhecimento de excludente de responsabilidade em decorrência dos impactos da Covid-19 nas obras de construção da UTE GNA 1. Com a concessão de medida cautelar para afastar a proibição de acordos bilaterais para redução ou postergação da entrega de energia para distribuidores detentores de CCAR previstas no despacho ANEEL número 373 de 2017. Ainda em sede de medida cautelar, a GNA também requer declaração dessa agência para que, em caso de eventual redução temporária dos CCARs, o reconhecimento a posteriori do pedido de excludente de responsabilidade resulte na proporcional postergação da data final dos contratos nos termos da Lei 13.360 de 16. Em 8 de junho de 2020, o processo foi distribuído por sorteio a essa relatoria. Em 9 de junho, por meio da nota técnica 66, a SRM analisou o requerimento cautelar para afastamento da vedação existente no despacho número 373 de 2017. Na mesma data, a Procuradoria Federal junto à ANEEL exarou o parecer 171, aprovado pelo decreto 345 de 12 de junho de 2020, opinando pelo parcial acolhimento do pleito da requerente. Esse é o relatório, senhores. Há um pedido de sustentação oral pelo representante da empresa UTE GNA 1, o senhor Guilherme Penteado. Por favor, peço que exibam o vídeo. Bom dia. Eu gostaria de cumprimentar os senhores diretores, senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, Dr. Júlio Ferraz, senhor procurador-geral e senhor secretário-geral. Trata-se de processo com pedido de excludente de responsabilidade da UTE GNA 1. A UTE GNA 1, antigo UTE Novo Tempo, é uma usina termoelétrica com capacidade instalada de 1.338 MW e tem como seus acionistas a Prumo Logística, a BP e a Siemens. É um projeto que comercializou a energia no leilão A-5-2014, tendo como data de início de operação comercial 1º de janeiro de 2019. Considerando que o empreendedor original descontratou os dois primeiros anos do CCAE, a data de início de operação comercial passou a ser 1º de janeiro de 2021. Em decorrência das descontratações realizadas, o despacho ANEEL 373 de 2017, editado por ocasião da transferência do projeto pelo Grupo Bolognese para a GNA, impôs restrições a novas descontratações. O projeto vinha cumprindo fielmente o cronograma de construção, até que em 18 de março de 2020, as obras foram suspensas em razão da crise decorrente do Covid-19. Desde então, vimos comunicando periodicamente às áreas de fiscalização e de concessão da geração todas as tentativas havidas entre a GNA e as autoridades governamentais para fins de assegurar a retomada das obras com segurança. Informamos ainda as iniciativas sociais e humanitárias implementadas pela GNA e aproveito essa oportunidade para agradecer ao diretor Dr. Sandoval por tê-los mencionado na reunião pública da diretoria realizada no dia 20 de abril deste ano. Após mais de 2 meses e meio de suspensão das atividades, no início deste mês de junho, começamos a remobilização parcial da mão de obra, tudo conforme o plano de ação para a remobilização e retomada das obras que segue os protocolos mais rigorosos de segurança,
Esta remobilização ela está sendo realizada em regime especial e reduzido, de forma que foi necessário protocolar o presente requerimento de excludente de responsabilidade com a finalidade de deslocar o cronograma de implantação em 150 dias, tudo conforme relatório técnico detalhado que apresentamos para fins de instrução da análise do nexo de causalidade entre as medidas de enfrentamento ao Covid-19 e os efeitos sobre o cronograma de implantação do empreendimento. Na 20ª reunião pública ordinária desta diretoria, realizada na semana passada, a CCE foi autorizada a realizar, ainda neste mês de junho, o processamento extraordinário de MCSD de energia nova com vigência para o ano de 2021. Considerando que o empreendimento da GNA representa mais de 70% da energia contratada no ambiente regulado para o ano de 2021, se faz ainda mais urgente da apreciação do presente requerimento cautelar, visando permitir à GNA participar dos mecanismos de descontratação temporária de energia junto às distribuidoras, comportamento elogiado pela doutora Procuradoria da ANEEL em sua manifestação, classificado como duty to mitigate the loss, o dever de mitigar as perdas, mesmo em situação de caso fortuito ou força maior, conforme o princípio da boa-fé contratual. Pedimos ainda, em sede de requerimento cautelar, que fosse confirmado o entendimento de que, em caso de eventual redução temporária do CCR, através do mecanismo de descontratação, o reconhecimento a posteriori do pedido de excludente de responsabilidade resultará na postergação da data final do CCR nos termos do artigo 19 da Lei 13.360, o que significa dizer que, em caso de participação exitosa no MCSD de energia nova, isso não prejudicará a postergação da data final do CCR, a depender de pedido, do julgamento do pedido do excludente de responsabilidade. No mérito, solicitamos o reconhecimento dos impactos da Covid-19 como evento de excludente de responsabilidade no atraso das obras da UTE-GNA1, com todas as suas consequências, em especial a postergação do início do final do CCR, a definição de um novo cronograma de obras e o ajuste nos prazos do custo. Nesta oportunidade, vimos registrar que seria muito bem-vindo para os geradores uma solução semelhante à que foi adotada pela resolução autorizativa 8.226, da qual esta diretoria recentemente autorizou a postergação da data de início de operação comercial de empreendimentos de transmissão não prioritários com prazos posteriores a 11 de março de 2020. Esta decisão permitiria o pleno atendimento ao despacho 1.298, que é outra decisão que merece destaque, por ser extremamente relevante no que diz respeito à mitigação dos efeitos da Covid sobre os empreendimentos de geração, ficando a postergação do final do CCRs condicionado ao reconhecimento a posteriori do excludente de responsabilidade. Muito obrigado. Agradecemos ao Dr. Guilherme Penteado, representante da GNA, que acabou de promover a sustentação oral, e passamos a palavra à Procuradoria-Geral da ANEEL. Bom dia, senhor diretor-geral. Bom dia, senhor diretor-relator. Agradeço também a Guilherme Penteado, da GNA, e registro de antemão que tivemos a oportunidade de, no final do ano passado ainda, salvo engano, de fazermos um diálogo institucional da Procuradoria com a GNA. Estiveram presentes tanto Guilherme Penteado quanto Gisela Castellamare apresentando o projeto. Analisamos aqui o caso da GNA e a pedido do diretor-relator, e entendemos que ainda não há elementos nos autos, não há elementos suficientes para análise do pedido de excludente de responsabilidade. Porém, há um ponto aqui extremamente importante, que foi analisado pela Procuradoria, que é muito, essas usinas, as usinas de geração que eventualmente possam estar atrasadas, que elas devem, a ANEEL deve dar essa sinalização, que elas devem participar dos mecanismos de descontratação de energia dos MCSDs como uma forma de mitigar os prejuízos. Eventuais análises de excludente de responsabilidade serão analisadas ao seu devido tempo.
Ok, obrigado ao Guilherme pela apresentação e ao Luiz pelos esclarecimentos. Então, passo aqui a fundamentação no item 11. Trata-se, então, de requerimento formulado pelas UTE-GNA, geração de energia, perdão, pela UTE-GNA 1, geração de energia SA, a GNA, visando o reconhecimento dos impactos da COVID-19 como evento de excludente responsabilidade no atraso das obras da UTE-GNA 1, com todas as suas consequências, em especial a postergação do início e do fim dos CCARs. A definição de um novo cronograma de obras e os ajustes nos prazos de início do acesso e uso do sistema de transmissão definidos no CUST e no CCT. No mesmo requerimento, a GNA solicita cautelarmente a revogação da proibição de celebração dos acordos bilaterais previstas no despacho anel 373 de 17 e a permissão para participação de mecanismos de descontratação centralizada existente ou a serem criados. Também requer, ainda em sede cautelar, a declaração de que, em caso de eventual redução temporária dos CCARs através do mecanismo de descontratação, o reconhecimento a posteriori do pedido de excludente de responsabilidade resultará na postergação da data final dos contratos, nos termos do artigo 19 da Lei nº 13.360 de 16. Informo que o requerimento de mérito, que trata do excludente de responsabilidade, será tratado em momento posterior, uma vez que ainda é necessária a realização de instrução técnica a fim de avaliar a relação de causalidade entre a pandemia da COVID-19 e o atraso na implantação do empreendimento. Já com relação aos requerimentos cautelares formulados pela requerente, cumpre notar que eles são, por natureza, satisfativos. Assim, diferentemente da tutela cautelar, que requer a presença dos requisitos de fumaça de bom direito do período da demora para sua concessão, a presente tutela de urgência requer como requisito o imediato juízo de convencimento, uma vez que tem por objetivo conceder de forma antecipada o próprio provimento pleiteado, qual seja, a participação da UTE-GNA nos mecanismos de descontratação e garantia de recomposição do prazo contratual, caso seja caracterizada excludente responsabilidade. Diante do exposto, abstenho-me de analisar os elementos que evidenciam probabilidade do direito almejado e passo direto à análise do mérito de ambos os requerimentos. Então, o primeiro deles, da revogação da restrição imposta pelo despacho 373 de 17. Como forma a mitigar os efeitos do atraso da implantação do empreendimento UTE-GNA1, supostamente causados pela pandemia de Covid-19, a requerente pondera que poderia descontratar a energia elétrica por meio de acordos bilaterais, conforme dispõe a Resolução Normativa 711 de 16. Participar de MCSD de energia nova ou comprar lastro de terceiros para atender as obrigações CCARs nos termos da Resolução Normativa 595 de 13. Entretanto, informa a requerente que a vedação da realização da descontratação constante no despacho 373 de 17 somente disponibiliza à empresa a opção de comprar lastro de terceiros e essa hipótese, diante do contexto de sobrecontratação das distribuidoras, não representaria a alternativa mais benéfica para todos os envolvidos, incluindo aí os consumidores cativos. Desse modo, a fim de mitigar os efeitos de atraso, do atraso da entrada em operação comercial da UTE-GNA1 e até que a ANEEL julgue o pedido de excludente responsabilidade, a interessada requer que seja revogada a restrição atualmente disposta no despacho 373-17 e que seja autorizada a participar dos mecanismos de descontratação. Primeiramente, cumpre-me apresentar as motivações que embasaram a restrição de participar de negociações bilaterais e dos demais mecanismos de descontratação estabelecidos pelo despacho 373 de 2017. Para tanto, sirvo-me do voto proferido pelo então relator do processo, diretor Reive Barros, transcrito abaixo. Então, vou ler aqui um trecho que é importante. Considerando a necessidade de cumprimento do planejamento setorial e interesse público, importa esclarecer que a alteração do cronograma é válida devido aos acordos bilaterais já celebrados, mas não será permitida a celebração de novos acordos bilaterais entre geradores e distribuidoras detentores de CCAR, para postergar ainda mais o início do suprimento, que naquela época era 1º de janeiro de 2021. Nota-se, portanto, que o objetivo da diretoria colegiada, ao vedar a celebração de novos acordos bilaterais entre a GNA1 e as distribuidoras contratadas, era resguardar o interesse público e dar cumprimento ao planejamento setorial. Registra-se que, à época da deliberação do tema pela diretoria colegiada, as obras da UTE-GNA1 ainda eram incipientes e sem perspectivas de conclusão,
sendo que a proibição de celebração de novos acordos bilaterais entre os geradores e as distribuidoras foi a solução encontrada pela diretoria para evitar novas medidas protelatórias e garantir o efetivo desenvolvimento do empreendimento. Ocorre que o cenário atual apresenta significativas alterações se comparado àquele identificado à época pela diretoria colegiada. Conforme a requerente demonstra em sua manifestação, as obras de implantação da UTE GNA 1 estão em estágio avançado, com cerca de 95% das obras concluídas. Ademais, conforme acertadamente pontua, no atual cenário de sobrecontratação, a aquisição de lastro pela GNA implicará no pagamento por uma oferta de energia pelas distribuidoras sem que haja respectiva contrapartida na demanda, implicando em dispêndio que poderia ser evitado com a adoção de outros mecanismos de gestão de portfólio, como, por exemplo, o MCSD ou, eventualmente, negociações bilaterais no âmbito da Resolução Normativa 711 de 16. Essas constatações foram analisadas e confirmadas pela SRM no âmbito da Nota Técnica 66 de 2020. Vou citar aqui dois trechos que são importantes. Considerando que as distribuidoras possivelmente continuarão sobrecontratadas no período a partir de 2021, a retirada de CCARs com grande volume de energia, como o caso dos vinculados ao UTE-GNA1, ocorre em benefício do consumidor. Ele deixa de pagar por um volume de energia que não irá utilizar. Portanto, o interesse público utilizado pelo diretor Reive para justificar a vedação da descontratação a partir de 21, no presente momento, será atendido justamente se a ANEEL permitir a descontratação temporária da UTE-GNA1. Em outras palavras, para que o interesse público seja atendido, a ANEEL deve revogar esse dispositivo que veda a descontratação da UTE-GNA1. Outra menção importante refere-se à segurança energética e à confiabilidade do sistema. Permitir a descontratação da UTE-GNA1 não modifica, acrescenta ou retira segurança ou confiabilidade ao sistema. Afinal, a UTE-GNA1 irá atrasar, fato relatado pela empresa. O que a ANEEL faz nesse processo é tão somente dar o melhor tratamento comercial a esse atraso, prevalecendo, de novo, o interesse público. Então, diante do exposto, resta evidente que a alteração do cenário fático decorrente da pandemia de Covid-19 impõe mudança de orientação em relação àquilo que melhor atende ao interesse público e ao planejamento setorial, de modo que defiro o requerimento do agente para revogar a proibição que havia sido estabelecida no despacho 373, e autorizar a participação da GNA nos mecanismos de gestão de portfólio das distribuidoras. Aqui, diretores, eu faço um acréscimo na análise que já foi realizada também pela CRM, de que, à época, o mecanismo de descontratação por meio de acordos bilaterais previa um pagamento associado ao eventual benefício de não existir a energia da GNA. Esse mecanismo gerava uma necessidade de o consumidor, ainda que descontratada a geração, fizesse um pagamento. Isso não é mais válido, a resolução foi alterada e não se aplica mais ao caso da GNA1. Então, a descontratação da GNA1, ela realmente só causaria, na eventualidade de ocorrer, benefício ao consumidor, dada a circunstância de sobrecontratação que estamos vivendo. Então, passo agora ao segundo dos pedidos, que é o de recomposição do prazo de outorga e adiamento da entrega de energia, caso o atraso no início da implantação da UTE-GNA1 seja caracterizada pela ANEEL como excludente de responsabilidade. Ainda em tutela de urgência, a GNA requer que a ANEEL declare que, em caso de eventual redução temporária de CCARs, através dos mecanismos de descontratação, o reconhecimento a posteriori do pedido de excludente de responsabilidade resultará na postergação da data final dos contratos, nos termos do artigo 19 da Lei 13.360 de 16. O artigo de lei citado acima prevê expressamente que, no caso de atraso no início da operação comercial de geração ou de transmissão decorrente de excludente de responsabilidade do empreendedor, reconhecido pela ANEEL, o prazo da correspondente concessão ou autorização de geração outorgada será recomposto pelo mesmo prazo reconhecido como excludente de responsabilidade. No âmbito da análise do excludente de responsabilidade, caberá à ANEEL averiguar a presença de alguns pressupostos, tais como nexo de causalidade, dano e a conduta do agente. Especificamente, se tratando da conduta, cumpre mencionar que o empenho do agente para mitigar eventuais danos causados, tanto no andamento da implantação do empreendimento, quanto para terceiros,
também será considerado no bojo da análise de excludente de responsabilidade. Neste contexto, pontua a Procuradoria Federal junto à ANEEL, por meio do parecer em tela, que uma relação jurídica contratual, cada parte deve empreender esforços para minimizar as perdas causadas por um dano, ainda que decorrente de caso fortuito ou força maior. É o que a doutrina jurídica denomina de dever de mitigar as próprias perdas. Isso o procurador-geral acabou de fazer comentários. Esse dever de mitigar a perda decorrente do princípio da boa-fé contratual restará consubstanciada na conduta do gerador quando, por exemplo, da adoção de eventual mecanismo de descontratação. E deverá constar quando da análise conclusiva do pedido de excludente de responsabilidade, uma vez que deverá ser sopesado o comportamento do agente na mitigação dos danos causados, ainda que reste comprovada a alegada excludente de responsabilidade. Diante desse contexto e à luz do princípio da boa-fé contratual, entendo que a descontratação de energia pelo gerador não é contraditória a princípio com eventual pedido de excludente de responsabilidade. E nisso acompanho a Procuradoria. Ocorre que, apesar de entender que é possível a convivência harmoniosa desses dois institutos, existem aspectos técnicos específicos que requerem uma análise mais aprofundada, e isso não é compatível com o rito de cognição sumária. Em breve síntese, há que se avaliar oportunamente se eventual redução de montante contratado por meio dos mecanismos de gestão de portfólio, ainda que de maneira parcial e temporária, não afetará o volume de energia que seria eventualmente recomposto ao final do contrato, no caso de eventual recomposição do prazo contratual. Em uma hipótese, a recomposição do prazo se daria com o volume contratado reduzido, levando em consideração aquilo que foi realizado no âmbito dos mecanismos. Em outra, essa recomposição se daria de maneira plena, mantendo-se a energia ofertada inicialmente no âmbito dos leilões e teria-se, então, se desconsiderado a eventual participação em mecanismos de descontratação. Na atual fase da instrução, entendo que não seja adequado determinar quais das duas hipóteses é a mais correta, tecnicamente. Desse modo, informo que o presente requerimento também será tratado em momento posterior, uma vez que ainda é necessária a realização de instrução técnica específica a fim de avaliar quais das consequências supramencionadas é a mais adequada para dar tratamento ao presente cenário. Então, em resumo, senhores diretores, a questão é, em podendo fazer a descontratação que nós normalmente chamamos, mas que na verdade é uma redução de montante, é afetado o contrato que depois, em se havendo excludente de responsabilidade, se teria o direito de deslocar. Então, se deslocaria um contrato alterado com montante reduzido. Essa é a questão que tem que ser avaliada oportunamente. Então, diante do exposto e do que consta no processo 48.500.003120 de 2020, voto por conhecer do pedido de medida cautelar interposto pelo TGNA1, geração de energia, e no mérito dá-lhe parcial provimento para reformar o despacho ANEEL número 373/17, permitindo que a requerente possa participar dos mecanismos de descontratação temporária de energia junto às distribuidoras, sem prejuízo de posterior análise do pedido de excludente de responsabilidade à luz do artigo 19 da Lei 13.360 de 2016. Esse é o voto. Em discussão. Mestre Júlio, enquanto que a gente está falando o valor do preço da energia de higiene 1? Não sei de cor, doutor Efraim. Eu não tenho ele aqui de cor. A vantajosidade que a gente está se expressando é no sentido de que esse valor, não só pelo aspecto da sobrecontratação, mas esse valor em sede de um mix de contratação, ele é razoável. Sim, sem dúvida nenhuma. Só pelo fato de haver a sobrecontratação, ele já leva a crer que seria vantajoso, dada a eventual possibilidade de involuntariedade aí no futuro. Lembrando, de novo, que a gente não sabe exatamente como a coisa vai evoluir até janeiro de 21. Mas, de todo modo, qualquer que seja o valor, o senhor tem razão, não há necessidade desse montante de energia em janeiro de 21, então ele sendo descontratado é bom para o consumidor. Não, eu falo isso porque, pela aquela regra lá, até que a gente também já estudou bastante, porque
haverá muitos interesses aí de descontratação, né? Então a gente teria Sim. que pensar naquilo que fosse. Mas pelo que eu estou entendendo, a E vai ser colocação aquele mecanismo, é que no doutor. mérito a gente vai analisar isso, correto? Sim, a gente vai analisar e vai ser durante aquele mecanismo de competição. Se tiver a distribuidora quer descontratar 1.000 e tiver 5.000, vai ter o mecanismo lá de competição para ter essa descontratação. Então, isso é Sanada a minha protegido dúvida, o diretor. consumidor. Ou seja, vai ser tratado em benefício do consumidor, que vai ter o benefício na tarifa, descontratando-se, claro, a energia mais vantajosa para o consumidor, o que Exato. resume o mecanismo. Doutor Efraim, o ICB, o valor histórico é cerca de R$ 207, tá? Perfeito. Valor histórico. Histórico. É, Então, como essa já tem um energia bom hoje ela tempo deve aí. estar aí. É, se é ICB e é histórica, essa energia hoje já deve estar acima de 250. É, essa deve ser Mas, a ordem de enfim, grandeza aí. a gente está dando em sede de cautelar e ainda está possibilitando, na verdade, em sede de cautelar, a gente está afastando a cláusula em sede de cautelar para o caso concreto. Isso. Correto? A Isso, ele cláusula vai continua poder participar do vigente mecanismo. após análise de mérito. Então, ó, a cláusula, o que existia, o que está em vigor hoje? Um despacho que impede a GNA de fazer qualquer tipo de alteração dos contratos, seja em montante, seja em tempo. Qualquer alteração está proibida. Então, nós estamos permitindo que ele participe de um mecanismo em que ele vai poder disputar com outros a redução do montante de entrega. Perfeito. Lembrando que ele ainda pode. Em virtude do ensejamento da pandemia, o que Isso. naturalmente na análise de mérito vai saber se verdadeiramente o impacto da pandemia levou a ele a essa situação. Exato. Aí Fechou. depois, Para mim na está hora de tranquilo, analisar o doutor. mérito do excludente, não está sendo feito agora, vai ser analisada a possibilidade de deslocar o contrato ou não. Tá. Maravilha. Júlio, obrigado aí pelas explicações. Muito do que eu iria perguntar já foi respondido, mas aqui só de rápido, como você foi o relator do processo, rapidamente, a proibição para que ele participe dos leilões de descontratação. Qual a motivação? Apenas para lembrar aqui. Lá foi o seguinte, ele fez descontratações usando a Resolução Normativa 711 com a redação que então vigia. E essa redação à época, ela incentivava que quão mais caro fosse a energia, maior seria o dinheiro que o gerador receberia para realizar a descontratação. Então era um mecanismo que envolvia pagamento. Esse mecanismo foi alterado. Hoje não tem mais esse tipo de pagamento que havia naquela época. Então, na época, foi impedido a nova descontratação para evitar que ele, em lugar de entregar a usina, fizesse múltiplas alterações de prazo e ainda assim auferisse renda. Então, o que foi identificado era que é razoável haver aqui uma descontratação, mas não é razoável que isso se perpetue. Por isso foi proibido. Então, de lá para cá, a resolução foi alterada, esses mecanismos todos foram ajustados e não existe mais esse tipo de renda que havia à época. Então, a situação hoje, ele se fizer essa participação e eventual descontratação, redução de montante, o consumidor não paga por isso. Pelo contrário, ele deixa de pagar pela obrigação que vai deixar de existir. Então, foi o que a SRM analisou dessa vez, dizendo, com o que temos hoje, é vantajoso realmente ele participar junto com quem mais quiser. E aí, doutor Luiz, eu já confirmei com o pessoal da SFG e SRM, já foi encaminhado o ofício que na semana passada eu havia até observado para todos os geradores, informando que haverá mecanismos de gestão de portfólio das distribuidoras e que os geradores aptos podem e devem fazer parte desses mecanismos. Para não só de um lado tentar reduzir o problema, como do outro, se nada se conseguir, mostrar que querem ajudar na solução do problema. Muito bom. Maravilha, Ju. Excelente, excelente. Eu acho que no final eu estava tentando concluir uma questão que também em conversas com a própria requerente foi colocado de uma forma geral que isso seria uma solução que poderia ser avaliada para o segmento como um todo que tivessem a mesma particularidade e que vai ao encontro aqui do interesse tanto do próprio gerador, em função da dificuldade conjuntural,
da distribuidora, que tem lá um montante de energia contratada e que tudo indica que não poderá fazer uso, e o próprio consumidor, que em última instância também seria obrigado para custear tudo isso. Eu acredito que em fase de cautelar, essa sim é a decisão bastante ponderada e muito bem encaminhada. Desde já concordo com a, antecipo a minha concordância com a instrução. Ok, então, submeter a matéria à votação. Em votação. Acompanho o diretor Júlio. Também acompanho a proposta do voto do diretor Júlio. Também acompanho o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu conhecer do pedido de medida cautelar interposto pela UTE-GNA 1 e, no mérito, dá-lhe parcial provimento para reformar o despacho 373 de 7 de fevereiro de 2017, permitindo que a requerente possa participar de mecanismos de contratação temporária de energia junto às distribuidoras, sem prejuízo de posterior análise do pedido de excludente responsabilidade à luz do artigo 19 da Lei 13.360, de 17 de novembro de 2016. Próximo processo. Item 5 da pauta. Processo 48.500.0071.24/2019-20. Assunto: reajuste tarifário anual de 2020 da Energisa Minas Gerais, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 22 de junho de 2020. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito obrigado, senhor secretário. Um momentinho, por favor. Vou ajustar aqui o texto para iniciar a leitura. A Energisa Minas Gerais, distribuidora de energia SA, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, está sediada na cidade de Cataguases, no estado de Minas, e atende cerca de 462 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de R$ 702 milhões. Em 18 de junho de 2019, foi aprovado o reajuste tarifário anual da Energisa Minas Gerais, conforme resolução homologatória 2.561 de 2019, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 6,73%. Em 10 de junho de 2020, a Energisa Minas Gerais, SGT, encaminhou ao Conselho de Consumidores da Energisa Minas Gerais as planilhas de cálculo conforme dispõe a Resolução Normativa 652 de 2015. Por fim, verificou-se que não constam inadimplências registradas em nome da distribuidora relativas às obrigações intrasetoriais. Destaco ainda que a Energisa Minas Gerais, no contexto do estado de emergência de saúde pública de importância internacional em decorrência da pandemia do coronavírus, apresentou correspondência com proposta de diferimento do reajuste anual e em montante e de forma concomitante do pagamento da cota mensal da Conta de Desenvolvimento Energético, CDE, é o relatório. Procuradoria. Senhor diretor relator, nesses casos de reajuste tarifário, a Procuradoria normalmente não se manifesta por parecer, o que foi exatamente o caso dos autos, é a aplicação da fórmula paramétrica do contrato com os ajustes agora do regramento, do decreto, né, que vai promover a postergação para depois de 30 de junho, salvo engano. Muito obrigado, senhor procurador. Está correto, como sempre. Aqui, esse caso, nós acatamos em função do processo de... acatamos o pedido de postergação do processo de reajuste em função do estado de calamidade, conforme previsto no decreto. Passo à fundamentação do voto.
O reajuste tarifário anual, RTA, da Energisa Minas Gerais conduzirá a um efeito médio, se aprovado por esse colegiado, a ser percebido pelos consumidores de 6,41%, sendo de 5,81% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 6,56% também em média para os consumidores conectados na baixa tensão, conforme tabela a seguir. Para o presente voto, solicitei a realização de uma apresentação técnica da SGT para o detalhamento dos principais itens que compõem a tarifa da distribuidora. Solicito ao secretário-geral que coloque a apresentação. Bom dia a todos. Meu nome é Ricardo Martins, sou especialista em regulação na Superintendência de Gestão Tarifária, a SGT, e um dos responsáveis pelo cômputo do reajuste tarifário da Energisa Minas Gerais nesse reajuste de 2020. É bem importante frisar que, além da SGT, existem outras superintendências que atuam em todo o processo tarifário, municiando de informações relevantes e análises, como o exemplo a Superintendência de Fiscalização Econômica e Financeira, a SFF, e a Superintendência de Regulação de Mercado, a SRM. Eu pretendo apresentar de forma sintética os resultados que estão detalhados na nota técnica número 86 de 2020 da SGT, elaborada com base nos procedimentos de regulação tarifária PRORET. Características da área de concessão da Energisa Minas Gerais, que abrange 65 municípios da Zona da Mata do Estado de Minas Gerais e o município de Sumidouro, no Estado do Rio de Janeiro, com uma população da ordem de 1.100.000 habitantes. A distribuidora atende a 462 mil unidades consumidores, das quais 290 mil residencial, não baixa renda, e 57 mil da tarifa social, que é o residencial baixa renda. Cerca de 39 mil unidades comerciais e industriais, além de 71 mil de unidades rurais. Seu mercado de consumo é da ordem de 1.484 GWh ao ano, sendo desse total 18% relacionado ao consumo de consumidores livres. A receita anual da distribuidora é da ordem de R$702 milhões. Agora apresentamos o efeito médio desse reajuste tarifário da Energisa Minas Gerais a ser percebido pelos seus consumidores, disposto dos componentes de custos relacionados à tarifa de energia elétrica. Nós vemos aqui na parcela A, composta pelos custos não gerenciáveis diretamente pela distribuidora, que tem encargos setoriais representando 1,20% de impacto, custo de transmissão 0,92%, custo de aquisição de energia 4,92% e receitas recuperáveis 0,02%, perfazendo um total de impacto de 7,06% da parcela A como efeito nesse reajuste. No caso dos custos da distribuição, que é a parcela B, que são os custos mais diretamente gerenciáveis pela concessionária, o efeito é de 0,78%, enquanto os componentes financeiros do atual processo tarifário representam 6,24% positivo, enquanto que a retirada dos componentes financeiros do ciclo anterior, do processo tarifário anterior, considera menos 7,68%, dando um efeito médio de 6,41%. Cabe destacar que esse efeito não é observado igualmente por todos os consumidores, como podemos ver nessa tabela, que caracteriza a parte do grupo A, que é o grupo de alta tensão, com um efeito de 5,81%, o grupo B de baixa tensão 6,56% e um efeito médio 6,41%. A diferença desses efeitos se explica pela forma com que os custos da distribuidora são rateados nos consumidores, dependendo da respectiva responsabilidade de cada um, conforme a regulamentação correspondente. Com relação aos encargos decorrentes de políticas de governo relacionadas ao setor de energia elétrica, destacamos a participação no reajuste
2,20% na conta de desenvolvimento energético, devido à alteração do orçamento, do seu orçamento anual, aprovado, as cotas correspondentes pela resolução homologatória 2064-2019. E também em relação com o desenvolvimento energético, especificamente a conta denominada ACR, ocorreu a quitação prévia no ano passado, de tal maneira que houve uma redução nesse reajuste, nesse item, de menos 1,02%. O impacto total no reajuste dos encargos setoriais foi de 1,20%. Nos custos destinados ao transporte de energia até o sistema elétrico da distribuidora, cabe destacar os correspondentes à receita anual permitida das transmissoras, que foi atualizada em 1º de julho do ano passado, pelas resoluções homologatórias 2562 e 2565 do ano passado. Cabe destaque também a participação no. do uso do sistema de distribuição em 0,40%, associadas às conexões com distribuidoras que transferem energia para a Energisa Minas Gerais, que é o caso da Light, da Energisa Nova Friburgo e da CEMIG. O impacto no reajuste nesse item da parcela A resultou em 0,92%. Nos custos com compra de energia, todos os contratos tiveram impacto positivo nesse processo de reajuste tarifário, cabendo destacar os contratos bilaterais, com impacto de 1,08%, e o contrato relativo à energia de Itaipu, que além da variação do montante da cota, teve também a variação expressiva da cotação do dólar, que no ano passado. O valor usado foi de R$ 3,99 por dólar e esse ano o valor alcançou R$ 5,52 por dólar. Dessa forma, o impacto do reajuste com compra de energia foi de 4,92%. Agora vamos focar na parcela B. Nos processos de reajuste tarifário da Energisa Minas Gerais, que assinou termo aditivo ao contrato de concessão com a sua renovação, e que internamente chamamos de contrato novo, a parcela B é corrigida pelo IPCA menos o fator X. O IPCA, nesse período de 12 meses, alcançou o valor de 1,88%. Já o fator X, que corresponde à forma de compartilhamento de ganhos de produtividade e eficiência da distribuidora com os consumidores, alcançou o valor de menos 0,07%. Os seus componentes de produtividade, PD, T, que é de evolução dos custos operacionais, e o componente Q, de qualidade na prestação de serviço pela distribuidora. Além disso, há o abatimento de outras receitas e receitas oriundas de excedentes reativos, de ultrapassagem de demanda, que nesse contrato novo ele é abatido a cada ciclo. Atualizando, portanto, a parcela B. Nesse reajuste, a variação total dessa parcela B foi de 2,37%, com impacto no reajuste de 0,78%. No caso da Energisa Minas Gerais, a parcela B corresponde a 31,22% da receita da distribuidora. Após os comentários sobre as parcelas A e B, vamos tratar do efeito dos componentes financeiros a serem considerados na tarifa da Energisa Minas Gerais nos próximos 12 meses. Destacamos inicialmente o abatimento dos itens de custo passíveis de cobertura pelas receitas da conta bandeiras, que representam 4,75% aqui na parte superior do quadro, com o respectivo pagamento de custos de forma antecipada, associado à receita de bandeiras tarifárias, e reversando a previsão do risco hidrológico do processo tarifário anterior. Os dois em conjunto, menos 3,37% e menos 3,12%, representam um total de menos 6,49%. Assim,
Isso aí está na parte central do quadro. Assim, conclui-se que foi suficiente a adoção dessas medidas de receita das bandeiras e da previsão do risco hidrológico do ciclo anterior para cobrir aqueles custos inicialmente indicados, restando ainda 12.204.000, equivalente a 1,74% de redução do efeito no atual processo tarifário. Bom, em conjunto com outros componentes financeiros não observados pela conta bandeiras, que é a parte inferior do quadro, resta o efeito global dos componentes financeiros no atual reajuste tarifário de 6,24%. O gráfico apresenta a evolução tarifária da tarifa residencial, que é a tarifa B1, da Energisa Minas Gerais no período desde o reajuste de 2010 até agora, passando de um valor de R$ 439,07 por megawatt-hora para R$ 627,72 por megawatt-hora na proposta do atual reajuste de 2020. No mesmo período, os indicadores IGPM e IPCA apresentaram valores inferiores ao percentual de evolução dessa tarifa B1, que apresenta o percentual indicado no quadro ao lado, de 43%, versus os outros valores superiores dos índices da economia. Bom, esse gráfico ilustra a composição das tarifas B1 residencial das 53 concessionárias de distribuição de energia elétrica no país, com dados disponíveis no site da ANEEL. Nesse gráfico, podemos visualizar que a tarifa B1 da Energisa Minas Gerais, comparativamente à de 2019, terá uma variação de 5,30%, uma vez aprovados os dados desse reajuste. Então, a tarifa que até o momento era de R$ 595,83 por megawatt-hora, passando para R$ 627,72 por megawatt-hora, representa uma alteração no que era a décima sétima para a décima mais alta dentre as concessionárias de distribuição de energia elétrica no Brasil. A título de ilustração, apresentamos nos gráficos de pizza, ou de torta para quem preferir, da receita da distribuidora, separando a parte relacionada ao cômputo desse reajuste tarifário, que considera sem tributos, e a outro gráfico indicando a aplicação dos tributos de ICMF e ICMS, PIS/COFINS, no âmbito da área de concessão da Energisa Minas Gerais. Então, a gente verifica aí a receita da distribuidora sem tributos, 43,4 relacionada a custo de energia, encargos setoriais 14,6%, transporte 10,3%, receitas irrecuperáveis 0,5%. Aí, nesse caso, a gente vê que a parcela A, que são esses quatro itens, representam 68,8% do custo da receita da distribuidora, e o custo da distribuição da distribuidora especificamente, que é a parcela B, 31,2%. Transladando isso para o gráfico com tributos, a gente verifica que o tributo chamado por dentro, 31,1%, faz com que o custo da energia represente, nesse caso, na receita da distribuidora, 29,9%, de tudo que ela arrecada, 21,5% é específico da parcela B, além de encargos setoriais 10%, transmissão 7,1% e receitas irrecuperáveis 0,4%. Concluindo, em linha com o que vem ocorrendo nos processos tarifários desde abril, a Energisa Minas Gerais apresentou uma proposta de postergação do início da aplicação das novas tarifas resultantes desse processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020, e, em contrapartida, o diferimento, em mesmo montante, do pagamento da sua quota mensal da CDE da competência julho,
diante do cenário da pandemia do coronavírus Covid-19. Dessa forma, a concessionária continuará a aplicar no período de 22 de junho a 30 de junho de 2020 as tarifas atualmente vigentes, constantes da resolução homologatória 2561 de 18 de junho de 2019. As novas tarifas decorrentes desse processo tarifário estarão vigentes somente a partir do dia 1º de julho de 2020, portanto. A perda de arrecadação pela não aplicação das novas tarifas no período descrito será compensado por meio de diferimento no valor de R$ 1.085.060 no recolhimento das quotas da CDE para a competência de julho de 2020, sendo que essa parcela diferida, devidamente corrigida pela Selic, deverá ser recomposta ao fundo pela Energisa Minas Gerais em até 5 parcelas a partir da competência do mês de agosto de 2020. Ressalta-se que, conforme estabelecido pelo Decreto 10.350 de 2020, este valor comporá o limite de captação da operação de crédito da conta Covid. Concluo a gravação dessa apresentação, agradecendo a oportunidade de buscar esclarecer alguns aspectos técnicos desse processo de reajuste tarifário. Peço licença para sugerir ao público em geral que tiver interesse em obter maiores esclarecimentos sobre o assunto, que acesse o site da ANEEL no tema Luz nas Tarifas. Reconhecendo a gravidade do momento, gostaria de expressar minha expectativa de que as decisões dessa diretoria permaneçam em sintonia com o atendimento, o melhor atendimento às aspirações da sociedade brasileira a quem servimos. Obrigado. Muito obrigado, agradeço a SGT, ao doutor Davi e a toda a sua equipe, em especial ao doutor Ricardo Martins aqui, que fez a apresentação referente ao processo de reajuste tarifário da Energisa Minas Gerais. E peço permissão, senhores diretores, para fazer a leitura do dispositivo, haja vista a apresentação ter sido muito bem feita pelo doutor Ricardo. Diante do exposto e do que consta do processo 48.500.007124 de 2019, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de, primeiro, homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Minas Gerais, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 22 de junho de 2020, que conduz ao efeito médio ser percebido pelos consumidores de 6,41%, sendo 5,81% para os consumidores conectados em alta tensão e 6,56% para os consumidores conectados em baixa tensão. Voto também por fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Energisa Minas Gerais. 3. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo. 4. Homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica à Energisa Minas Gerais, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. 5. Suspender a aplicação das tarifas provenientes deste processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constantes da Resolução Homologatória 2561, de 18 de junho de 2019, reconhecendo o direito da Energisa Minas Gerais ao valor total de R$ 1.085.060,46, referente à não aplicação, desculpa, à não arrecadação da receita tarifária adicional ao período. 6. Autorizar a concessionária a realizar a dedução de mesma quantia no valor do recolhimento da conta mensal da conta de desenvolvimento energético, a CCEE, para a competência de julho de 2020 e, por fim, determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por parte da distribuidora
ocorra em até 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 20, devidamente corrigidas pela Selic. Senhores diretores, este é o voto. Em discussão a matéria. Aqui cabe mencionar que a Energisa Minas Gerais, ela foi uma daquelas concessionárias que assinaram o novo termo aditivo ao contrato de concessão, e assim a parcela AB passa a ser corrigida pelo IPCA e não mais pelo IGPM. E isso fez com que a variação do IPCA, que corrige a parcela AB nesse período, foi de 1,88%, que é o índice que será aplicado, abatido do fator X. Já caso ficasse com o IGPM, que era a modelagem antiga dos contratos, o IGPM variou nesse período 6,51%. Então, aqui a gente identifica um benefício ao consumidor em função da empresa ter a sua parcela B corrigida pelo índice do IPCA. Mais algum ponto, senhores? Não, então em votação. Eu acompanho o voto do diretor Sandoval. Eu também voto com o relator. Diretor Efraim está na sala. Então, estamos sem áudio do diretor Efraim. Então, também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Minas Gerais, a vigorar a partir de 22 de junho de 2020, e conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,41%, sendo 5,81% para os consumidores em alta tensão e 6,56% para os consumidores em baixa tensão. Demais itens conforme dispositivo de voto do diretor relator. Proclamo também que a diretoria da ANEEL decidiu suspender a aplicação das tarifas provenientes desse processo tarifário, na medida que estamos fazendo, até o dia 30 de junho de 2020, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constantes da resolução homologatória 2561, de 18 de junho de 2019, reconhecendo o direito Energisa Minas Gerais ao valor total de R$ 1.085.060,46, referente à não arrecadação da receita tarifária adicional no período. Próximo processo. Item 9 da pauta. Processo 48.100.001165.1996-12. Assunto: proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta do contrato de concessão que regulará, nos termos do Decreto nº 9.271/2018, a exploração por empresa oriunda da privatização da Companhia Estadual de Geração e Transmissão de Energia Elétrica, CEGT, dos potenciais de energia hidráulica denominados usinas hidrelétricas, UHES, Jacuí, Passo Real, Canastra, Bugres, Enerstina, Capigui, Guarita, Erval, Santa Rosa, Passo do Inferno, Forquilha, Ijuizinho e Itaúba. Diretor relator, Júlio César Rezende Ferraz. Em 25 de janeiro de 2018, foi emitido o decreto número 9271, que regulamenta a outorga de contrato de concessão do setor elétrico associado à privatização de titular de concessão de serviço público de energia elétrica, nos termos da Lei 974 de 95, estabelecendo no artigo 3º que esse contrato deverá ser aprovado pela ANEEL e integrar edital do leilão de privatização. Por meio do decreto 10.135 de 19, foi revogado o parágrafo 1º do artigo 1º do Decreto 9271 de 18, possibilitando assim que as usinas hidrelétricas UHE, Jacuí, Passo Real, Canastra, Bugres, Enerstina, Capigui,
Guarita, Erval, Santa Rosa, Passo do Inferno, Forquilha e Juizinho, de propriedade da CEGT, fossem abarcadas pelo normativo. O quadro relaciona as usinas citadas e as características básicas de cada uma delas. Em 2 de janeiro de 2020, o governo do Estado do Rio Grande do Sul manifestou interesse em celebrar nova outorga de concessão nos termos do Decreto 9271-18 para as usinas relacionadas já mencionadas, tendo em vista seu interesse no processo de privatização da CEGT. Por meio do ofício 167 de 2020, o Ministério de Minas e Energia informou a ANEEL do interesse do governo do Estado do Rio Grande do Sul na desestatização da CEGT em 2020 e solicitou que, nos termos do Decreto 9217 de 18, a agência elaborasse minuta de contrato de concessão de geração a ser publicada juntamente com o edital de desestatização. Em 1º de junho de 2020, no âmbito da 21ª sessão de sorteio público ordinário, fui designado relator do processo. Em 8 de junho de 2020, a SCG, por meio da nota técnica 407, apresentou a análise do assunto e recomendou à diretoria a abertura de consulta pública com vistas a obter subsídios para o aprimoramento da minuta de contrato de concessão que regulará a nova outorga referente às UHS Jacuí, Passo Real, Canastra, Bugres, Ernestina, Capigui, Guarita, Erval, Santa Rosa, Passo do Inferno, Forquilha, Juizinho e Itaúba, após a desestatização. Esse é o relatório. Procuradoria. Sem manifestação jurídica, senhor diretor. Trata-se de cumprimento das disposições estabelecidas pelo Decreto 9217 de 2018, que prevê que a ANEEL deve aprovar a minuta de contrato de concessão que refletirá os direitos e as obrigações do titular das concessões após transferência do controle societário mediante privatização da CEGT, no que tange à exploração das UHS já mencionadas, no regime de produção independente de energia elétrica, como previsto na Lei 9074 de 1995 e na Lei 8987, também de 95. A minuta proposta pela SCG versa sobre a exploração das usinas sob o regime de PII, merecendo destaque os seguintes pontos. Primeiro, a determinação do valor para o pagamento pelo uso de bem público, nos termos do inciso 4º do artigo 2º, do parágrafo 2º do artigo 1º do Decreto 9271 de 18. Segundo, a necessidade de pagamento do valor de outorga da concessão nos termos do inciso 4 do parágrafo 2º do artigo 1º do Decreto 9271 de 18, a ser definido pelo Ministério de Minas e Energia e pelo Ministério da Fazenda. E terceiro, a obrigatoriedade de prover com a ampliação da UHE Bugres, bem como a obrigação da concessionária de apresentar os diplomas ambientais exigidos no despacho número 1490/20, referentes ao cálculo da garantia física da UHE Bugres. Referente a esse último item, é explicado nos próximos parágrafos exatamente do que se trata. Na subcláusula 6ª da cláusula 9ª do 2º termo aditivo do contrato de concessão número 025/2000, a ANEEL CE, consta a obrigação da CEGT de ampliar a UHE Bugres de 11.700 kW para 19.200 kW, conforme for autorizada pela ANEEL, pela resolução ANEEL número 397 de 2003. No entanto, após uma série de pedidos e decisões da ANEEL relativos à alteração do cronograma de implantação, a alterações das características técnicas do projeto de ampliação, incluindo a potência instalada, a ampliação da usina não foi realizada. Em 22 de abril de 2020, a CEGT protocolou o ofício número 87, contendo o novo sumário executivo, alterando a potência instalada da UHE Bugres para 17.620 kW. Por meio da nota técnica 368, a SCG concluiu que a alteração da outorga da UHE Bugres, por meio de aditivo ao respectivo contrato de concessão, ficaria condicionada à apresentação dos diplomas ambientais compatíveis, outorga de águas e licença ambiental pertinente. Na mesma data, por meio do despacho 1490, a SCG registrou a adequabilidade aos estudos de inventário e ao uso de potencial hidráulico do sumário executivo
do aproveitamento hidrelétrico Bugres, com 17.620 kW de potência instalada, e informou que a homologação dos parâmetros para o cálculo da garantia física da usina está condicionada à apresentação dos diplomas ambientais pertinentes. Considerando essas pendências, por parte da CEGT e tendo em vista a intenção do governo do Estado do Rio Grande do Sul na desestatização da CEGT ainda no ano de 2020, a SCG propôs que, além da manutenção da obrigatoriedade de prover a ampliação da UHE Bugres, seja firmada na minuta de contrato de concessão submetida ao processo de privatização, a obrigação da nova concessionária de apresentar os diplomas ambientais exigidos no despacho número 1490 de 2020, referentes ao cálculo da garantia física da UHE Bugres. Assim, também integrará a cláusula terceira, que trata da execução, na subcláusula sétima, o seguinte texto: a concessionária obriga-se a promover a ampliação da UHE Bugres de 11.700 kW para 17.620 kW, autorizada nos termos da Resolução ANEEL 397 de 2003 e suas alterações supervenientes, e deste contrato de acordo com o cronograma a ser aprovado pela ANEEL. E tem ainda um inciso que menciona, ou perdão, que estabelece: a concessionária deverá apresentar à ANEEL o licenciamento ambiental, a declaração de reserva de disponibilidade hídrica e as informações atualizadas constantes na tabela de garantia física do sumário executivo da usina hidrelétrica Bugres, em observância ao estabelecido no despacho 1490 de 2020. Outra particularidade que merece destaque é a situação da UHE Itaúba. Essa usina não se encontra no requisito previsto no inciso 1º do parágrafo 2º do artigo 1º do Decreto 9271 de 18, que prevê antecedência mínima de 42 meses para apresentação da solicitação por parte da atual concessionária, pois o termo final da sua outorga se dará em 30 de dezembro de 21. Contudo, o pedido da CEGT relativo ao UHE Itaúba atende ao disposto nos parágrafos 5º e 6º do artigo 1º do referido decreto. Esses parágrafos prevêem exceção ao inciso 1º do parágrafo 2º do mesmo artigo, condicionado ao cumprimento de requisitos alternativos, como o envio pelo controlador ao Ministério de Minas e Energia de pedido de nova outorga com prazo mínimo de 90 dias de antecedência e a conclusão do processo de privatização com, no mínimo, 6 meses de antecedência do termo contratual do contrato vigente. Nessas condições, a SCG avaliou que a usina deve constar da minuta de contrato de concessão que regulará a exploração pela empresa oriunda da privatização da CEGT. Passando aos demais detalhes da minuta de contrato, em relação ao pagamento de UBP, a SCG recomendou adotar o percentual de 2,5% da receita oferida nos 12 meses anteriores ao da cobrança anual, referente à energia comercializada das usinas, segundo os valores declarados pela concessionária e passíveis de fiscalização pela ANEEL. A sistemática da autodeclaração, lançamento e recolhimento dos valores iniciará no 13º mês após a data de assinatura do novo contrato de concessão e a cobrança perdurará por 5 anos, conforme previsto na Lei 9648 de 98. Como o valor da receita oferida será declarado anualmente, não há necessidade de prever indexação com índice de inflação. Quanto ao pagamento pela outorga, o valor e a forma serão estabelecidos em ato conjunto pelos Ministérios de Minas e Energia e Economia, cabendo constar no contrato de concessão a obrigação de seu recolhimento e que a ausência de pagamento constituirá a cláusula resolutiva do próprio contrato. O aperfeiçoamento da minuta de contrato de concessão deverá ser implementado com auxílio dos agentes externos. Nesse contexto, é pertinente submeter o documento à consulta pública, conforme regulamenta a norma 01 da ANEEL e a Lei 13.848 de 19. Considerando que a consulta proposta não versará sobre proposição ou alteração de atos normativos e com amparo na excepcionalidade prevista no parágrafo 2º do artigo 9º da Lei 13.848 de 19, a SCG recomendou, no que acompanho, que o prazo para consulta seja limitado a 30 dias e não os 45 normais. Tal excepcionalidade se justifica pela necessidade em se encurtar os prazos instrutórios para a conclusão do processo, tendo em vista que a minuta, após aprovada, juntamente com o edital de privatização a ser publicado pelo Governo do Estado do Rio Grande do Sul, ainda deverá ser submetida à análise do TCU, antes da efetiva realização do certame, previsto para ocorrer ainda este ano. Assim, conclui-se que o processo está em condições de ser submetido à consulta pública por meio de intercâmbio documental
com vistas a se obter subsídios para o aprimoramento da minuta de contrato de concessão da nova outorga das usinas. E, depois de aprovado por essa agência, compor o edital de privatização a ser lançado pelo governo do Estado do Rio Grande do Sul. Então, passa ao dispositivo. Diante do exposto e do que consta o processo 48.100.001165 de 1996, voto por instaurar consulta pública por intercâmbio documental de 18 de junho de 20 a 17 de julho do mesmo ano, com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta de contrato de concessão que regulará, nos termos do Decreto 9271 de 18, a nova outorga referente às usinas hidrelétricas Jacuí, Passo Real, Canastra, Bugres, Ernestina, Capigui, Guarita, Erval, Santa Rosa, Passo do Inferno, Forquilha e Juizinho e Itaúba. Esse é o voto, senhores. Em discussão. Está bem encaminhado, então, esse contrato para audiência pública, né, doutor Júlio? Estou não havendo comentários em votação. Voto com o relator. Senhores diretores, também acompanho o ilustre diretor Júlio. Também acompanho a proposta de voto apresentada pelo doutor Júlio. Eu não sei se travou, a secretaria acolheu o meu voto. Eu voto pela aprovação do voto do doutor Júlio. Diretor Sandoval, parece congelado. O doutor André que travou. Tá ótimo. Então, eu votei duas vezes. Eu reafirmei a minha convicção, tá, Júlio? Até o fim dessa consulta, todo mundo tem que decorar o nome das usinas, hein? Doutor André teve problema técnico, mas já está retornando. Eu não sei, doutor Júlio, o doutor André já retornou, se ele continua ainda com... Não sei. Ricardo, o doutor André tem alguma notícia? Não, não retornou, não. Ele estava retornando, estava ligando. Eu vi algum problema aqui. Nós não temos um procedimento para essas reuniões virtuais, haja vista que de repente até um tema para uma regulamentação futura, mas eu me recordo que em alguns momentos nós conversamos que quando dá impossibilidade de colher o voto de um diretor, ele poderia depois fazê-lo durante a reunião, né? Então, acho que poderíamos ver a possibilidade de o diretor substituto chamar o próximo processo e, na sequência, o doutor André reassume aí o posto. É uma sugestão aqui.
Perfeitamente, doutor Sandoval. Doutor Júlio, eu estou com um problema no Sicor. Manda para mim o dispositivo do voto, que pode ser no WhatsApp. E considerando que a gente já tem colhido os votos e que naturalmente já temos três votos convergentes, eu já vou declarar o resultado. Só peço que mande aqui para o meu WhatsApp e, na sequência, quando o doutor André voltar, a exemplo do que nós já fizemos em outras reuniões, a gente colhe o voto do doutor André. Recebeu aí, doutor Efraim? Encaminhe agora. Já está aqui, doutor Júlio. Por unanimidade dos votantes, declaramos que a Agência Nacional aprova, diante do exposto, conforme dispositivo de voto, doutor Júlio, a agência aprovou instaurar consulta pública por intercâmbio documental de 18 de junho de 2020 a 17 de julho de 2020, com vistas a obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da minuta de contrato de concessão, que regulará, nos termos do decreto 9.271, de 25 de janeiro de 2018, a nova outorga referente às usinas hidrelétricas Jacuí, Passo Real, Canastra, Bugres, Ernestina, Capigui, Guarita, Erval, Santa Rosa, Passo do Inferno, Forquilha, Ijuizinho e Itaúba. Peço ao senhor secretário-geral que chame o próximo processo da pauta. Próximo item do dia, processo 48.500.00767/2019-89. Assunto: reajuste tarifário anual de 2020 da RGE Sul Distribuidora de Energia SA, a vigorar a partir de 19 de junho de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Bom dia a todos. A RGE Sul é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica e atende cerca de 2,9 milhões de unidades consumidoras, cujo consumo de energia representa faturamento anual da ordem de R$ 7,4 bilhões. Em 11 de junho de 2019, foi aprovado o reajuste tarifário da RGE Sul por intermédio da Resolução Homologatória 2557, onde as tarifas foram, em média, reajustadas em 1,72% em relação à antiga RGE Sul e 8,63% em relação à antiga RGE. Destaca-se que, em 2019, houve a união das áreas de concessão da RGE Sul e RGE, por meio do sétimo termo aditivo aos contratos de concessão da RGE Sul e da RGE. No mais, destaca-se que a Opa, RGE André, foi que eu ouvi. Sul, no contexto do estado de emergência de saúde pública de importância internacional em decorrência da pandemia do coronavírus, apresentou correspondência com proposta de diferimento do reajuste tarifário anual e em mesmo montante e de forma concomitante do pagamento da cota mensal de desenvolvimento da conta de desenvolvimento energético CDE. Em 10 de junho de 2020, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores as planilhas de cálculo conforme dispõe a Resolução Normativa 652, de 17 de março de 2015. Por meio da nota técnica 89, de 15 de junho de 2020, a SGT consolidou o cálculo do reajuste anual tarifário de 2020. Foi também verificado pela SGT que não constam inadimplências registradas em nome da RGE Sul relativas às obrigações intrassetoriais. É o relatório. Procuradoria. Bem, senhora diretora relatora, eu repito aqui a manifestação que fiz para o item do reajuste tarifário anterior e aproveito e estendo a manifestação para as próximas, que eu vi aqui que há outros itens para que se dê celeridade, ao andamento dos trabalhos. Então, não temos o que contribuir, a fórmula paramétrica, regulamentação do decreto também prevê a postergação da aplicação do reajuste. Obrigada, procurador.
O reajuste tarifário anual da RGE Sul conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 6,09%, sendo de 6,24% em média para as unidades consumidoras atendidas em alta tensão e de 6,01% em média para as unidades consumidoras atendidas em baixa tensão. Para um maior detalhamento do reajuste, eu solicitei uma apresentação técnica da SGT. Bom dia, meu nome é Cecília. Eu vou apresentar para vocês o reajuste tarifário anual de 2020 da RGE Sul Distribuidora de Energia S.A., RGE, a vigorar a partir de 19 de junho de 2020. Bom, a RGE Sul ela é a união das áreas da antiga RGE com a RGE Sul, totalizando o atendimento a 381 municípios, o que equivale a 77% da área do estado do Rio Grande do Sul. Ela atende 2,8 milhões de unidades consumidoras, sendo que dessa 2,2 milhões residenciais não baixa renda, 139 mil residenciais de baixa renda, 195 mil comerciais e industriais e 250 mil unidades rurais. Um mercado de energia de 19 gigawatt-hora ano, sendo que desses 23% corresponde ao mercado livre, compram energia no mercado livre. Uma receita de 7,4 bilhões de reais. Bom, o reajuste tarifário de 2020 da RGE Sul levou um efeito médio para o consumidor de 6,09%. Esse efeito ele é composto de 0,32% dos encargos setoriais, 1,42% dos custos de transmissão, 6,51% dos custos de aquisição de energia. A esses custos nós chamamos de parcela A e eles totalizam 8,25% do reajuste tarifário. Um outro custo importante é o custo de parcela B, que são os custos de distribuição de energia, são os custos realmente da RGE, que nesse processo tarifário equivale a 1,82% do reajuste. Além desses custos, temos os componentes financeiros, que são componentes que perduram no, na tarifa por 12 meses, que nesse processo equivale a 5,67% do reajuste. E o efeito da retirada dos componentes financeiros do ano anterior, que nesse processo equivale a menos 9,65%. Somando todos esses componentes, temos um efeito médio para o consumidor de 6,09%. Contudo, os custos eles dão impacto da mesma forma os grupos de consumidores. Assim, para os consumidores do grupo A, teremos um efeito médio de 6,24%. E para os consumidores do grupo B, teremos um efeito médio de 6,01%. Os encargos setoriais, eles foram impactados principalmente pela CDE Uso, que tiveram seus custos reajustados pela Resolução Homologatória 2.664 de 2019 e tiveram um impacto de 1,97% nesse reajuste. Já a CDE Conta CR, ou fim do recolhimento da CDE Conta CR, impactou negativamente esse reajuste em 1,19%. Ao todo, os encargos setoriais impactaram o reajuste em 0,32%. Os custos destinados aos transportes foram impactados principalmente pelo reajuste da transmissão, que foram homologados pelas resoluções 2.562 e 2.565 de 2019. Esses custos adicionados dos custos do uso de sistema de distribuição impactaram o processo tarifário em 1,42%. Um outro custo importante são os custos com a compra de energia. Destaca-se os custos com Itaipu, que em função do aumento do dólar variaram 43%, impactando um reajuste em 5,39%.
Ao todo, os custos com a compra de energia impactaram o reajuste em 6,51%. Nos processos de reajuste tarifário, a parcela B ela é corrigida pelo IGPM menos o fator X. Aqui nesse processo, o IGPM foi de 6,51%. Já o fator X, ele é composto por três componentes. A componente PD, que é uma componente relativa à produtividade e é calculada nas revisões tarifárias. Nesse processo, ela é de 1,03%. A componente T, que é uma componente relativa aos custos operacionais e que também é calculada nas revisões tarifárias, que nesse processo ela é de menos 0,48%. E a componente Q, que ela é uma componente relativa à qualidade de energia e ela é calculada todo ano de acordo com a qualidade de energia apurada da distribuidora. Nesse processo, ela é de 0,23%. Assim, a parcela B teve uma variação de 6,19%. Com uma participação na receita de 28,3%, ela impactou o reajuste em 1,82%. Dos componentes financeiros, é importante observar os itens que são cobertos pelas bandeiras tarifárias e pela previsão de risco hidrológico. Esses impactaram o processo em 4,25%. Contudo, a receita das bandeiras tarifárias e a previsão de risco hidrológico do ano anterior foi suficiente para cobrir esses custos e ainda sobrou para o consumidor 282 milhões, com impacto de menos 3,81% nesse processo tarifário. É importante relatar sobre o despacho 986 de 2020, o qual determinou o repasse às distribuidoras do Fundo de Reserva do Encargo de Serviços de Sistemas, um dos itens cobertos pelas bandeiras tarifárias. Esse repasse impactou o processo tarifário em menos 0,97%. Dos custos não cobertos antecipadamente pela bandeira tarifária, destaca-se a previsão do risco hidrológico, a qual impactou o processo tarifário em 4,5%. Do total, os financeiros impactaram o processo tarifário em 5,67%. Como resultado, nós temos uma tarifa residencial B1, de R$ 589,56 por megawatt-hora. Se observarmos desde 2010, a tarifa do consumidor da RGE variou 53,42%. Já em relação ao consumidor da RGE Sul, variou 98,93%. Nesse mesmo período, o IPCA variou 70,82% e o IGPM variou 84,08%. Analisando o ranking das tarifas B1 residencial convencional, a tarifa da RGE saiu da 24ª posição e foi para a 19ª posição, uma variação da tarifa de 5,22%. Em relação à composição das tarifas, observa-se que os custos de energia equivalem a 46,2%. Já os custos de distribuição equivalem a 28,3%. Os custos de transmissão 9,6% e os encargos setoriais 16%. Desses, 11,3% são relativos à CDE. Já se formos observar a composição das tarifas com os tributos, elas equivalem a 31,3% do total. Elas só não são maiores que os custos de energia, que equivale a 31,7%. Nessa composição, os custos de distribuição equivalem a 19,4%, os custos de transmissão 6,6% e os encargos setoriais 11%. Em função da pandemia do Covid-19, a RGE solicitou a suspensão do reajuste tarifário até 30 de junho de 2020. A diferença de receita em relação a essa suspensão será repassada à distribuidora no processo tarifário de 2021. Além disso, foi estimado um valor de perda de receita de R$ 15 milhões, o qual será diferido na cota da CDE da RGE de julho de 2020. A distribuidora deverá devolver esse valor em 5 parcelas para o fundo a partir de agosto de 2020. Era isso que eu queria falar para vocês. Obrigada. Muito obrigada pela apresentação feita pela Cecília.
Considerando que a Cecília passou por todos os aspectos do reajuste em questão, vou passar direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto que consta nos autos do processo 48.500.007067, voto pela emissão de resolução homologatória conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da RGE Sul a vigorar a partir de 19 de junho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,09%, sendo 6,24% para unidades consumidoras atendidas em alta tensão e 6,01% para unidades consumidoras atendidas em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição TUSD e as tarifas de energia elétrica TE aplicáveis aos consumidores e usuários da RGE Sul. Estabelecer o valor da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como demais instalações de transmissão de uso exclusivo. Homologar o valor mensal de recursos da conta de desenvolvimento energético a ser repassado pela CCE à RGE Sul, de modo a custear os descontos retirados na estrutura tarifária, suspender a aplicação das tarifas provenientes deste processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constantes da Resolução Homologatória 2557, de 11 de junho de 2019, reconhecendo o direito em favor da RGE Sul do valor à não arrecadação da receita tarifária no período a ser calculado no próximo processo tarifário. Autorizar a concessionária a realizar a dedução de R$ 15.083.437,37 no valor do recolhimento da cota mensal da CDE à CCE para a competência de julho de 2020 e determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por parte da RGE Sul ocorra em 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 2020, devidamente corrigida pela Selic. É o voto. Em discussão, antes só agradecer aqui o diretor Efraim pela condução da reunião. Tive problemas técnicos aqui com a internet, mas já estabeleci. Eu gostaria de registrar aqui o meu voto favorável no item 9, respeito à RGE, é o processo 48.100.001165.1996-2012. Foi no momento que tive problema na internet. Então, que a Secretaria-Geral coloque em ata que acompanho o relator. E aproveitar... Só um pouquinho, o diretor Efraim teve a mesma questão no item 5 da Energisa Minas Gerais. Perguntar ao diretor também, pode constar em ata o seu voto, sua manifestação favorável. Pela sinalização positiva aqui no vídeo do diretor Efraim, então também solicito à Secretaria-Geral que conste como o voto favorável do doutor Efraim para quando a deliberação do item 5, processo 48.500.007124/2019, dígito 20. Pois não, doutor Efraim? Eu recebi um elogio aqui, diretor André, mas foi registrado que só faltou eu estar com uma gravata nesse padrão amarela, uma gravata patriota. Tá certo. O senhor está com o patriotismo da nossa bandeira ao fundo. Mas então, em discussão, o processo tarifário da RGE, relatado pela diretora Elisa. Não havendo comentários, em votação. Eu acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da ilustre diretora, doutora Elisa. Também acompanho a proposta de voto da relatora, doutora Elisa. Também voto com a relatora e assim proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual da RGE Sul a vigorar a partir de 19 de junho e conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 6,09%, sendo 6,24% para unidades consumidoras atendidas em alta tensão e 6,01% para unidades consumidoras atendidas em baixa tensão. Demais itens conforme dispositivo de voto. E, por fim, proclamo que a diretoria da ANEEL também decidiu suspender a aplicação das tarifas provenientes desse processo tarifário até o dia 30 de junho, como estamos fazendo com todos os processos tarifários, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes,
constante da resolução homologatória 2557-2019, reconhecendo o direito em favor da RGE Sul do valor à não arrecadação da receita tarifária no período a ser calculado no próximo processo tarifário. Próximo item. Item 4 da pauta. Processo 48.500.007058/2019-98. Assunto. Reajuste tarifário anual de 2020 da Energisa Nova Friburgo, distribuidora de energia SA, a vigorar a partir de 22 de junho de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Só um minuto. A ENF Energisa Nova Friburgo, distribuidora de energia SA, é concessionária do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, sediada na cidade de Nova Friburgo, Rio de Janeiro, e atende cerca de 110 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da ordem de 180 milhões. Em 13 de janeiro de 2020, o processo foi distribuído por sorteio ao diretor Rodrigo Limpe Nascimento. Fim do mandato do diretor, o processo em 23 de março de 2020 foi distribuído novamente por sorteio à minha relatoria. Em 18 de junho de 2019, aprovou-se o reajuste tarifário anual da ENF conforme resolução homologatória 2560 de 2019, por meio da qual as tarifas foram, em média, reajustadas em 9,26%. Em 10 de junho de 2020, a SGT, por intermédio da nota técnica 87, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual da concessionária para o ano de 2020. Na mesma data, a SGT encaminhou ao Conselho dos Consumidores da ENF as planilhas de cálculo conforme dispõe Resolução Normativa 652, de 2015. Por fim, verificou-se que não constam inadimplências registradas em nome da ENF relativas às obrigações intrasetoriais. Em 15 de junho de 2020, a ENF encaminhou carta solicitando o diferimento da aplicação do resultado de seu reajuste tarifário até 1º de junho, condicionando a igual diferimento no recolhimento das cotas mensais da conta de desenvolvimento energético CDE. É o relatório. Só um segundo. O reajuste tarifário anual da ENF conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 2,39%, sendo de 3,68% em média para os consumidores conectados na alta tensão e de 2,11% em média para os consumidores conectados na baixa tensão. Para maior detalhamento, eu solicitei uma apresentação técnica a ser realizada pela SGT. Bom dia a todos, meu nome é Ricardo Martins, sou especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, e eu pretendo apresentar dados do reajuste tarifário no ano de 2020 da Energisa Nova Friburgo. Esclareço que, como todo processo tarifário, além da equipe da SGT, há a participação de outras superintendências, como, por exemplo, a Superintendência de Economia. Fiscalização Econômico-Financeira, SFF, Superintendência de Regulação de Mercado, SRM. Pretendo apresentar uma síntese dos resultados do reajuste, que estão detalhados na nota técnica SGT número 87/2020, elaborada com base nos procedimentos de regulação tarifária PRORET. Iniciamos com algumas informações da área de concessão da Energisa Nova Friburgo, que corresponde ao município de Nova Friburgo, da região serrana do estado do Rio de Janeiro, com uma população estimada de 191 mil habitantes. A Energisa Nova Friburgo atende a cerca de 109 mil unidades consumidoras, das quais cerca de 90 mil são residenciais não baixa renda, 6 mil da tarifa social, residenciais de baixa renda, cerca de 11 mil relacionados a unidades comerciais e industriais e mil rurais. O mercado de consumo da Energisa Nova Friburgo
corresponde a cerca de 358 gigawatt-hora ano, dos quais 7,7% desse mercado é de consumidor mercado livre. A receita anual da distribuidora é de cerca de 180 milhões. Bom, de pronto apresentamos o efeito médio desse reajuste tarifário da Energisa Nova Friburgo a ser percebido pelos seus consumidores. Faremos uma exposição geral dos componentes da tarifa e, em seguida, nos slides seguintes, um detalhamento deles. A parcela A, que representa os custos não gerenciáveis diretamente pela distribuidora, tem parte de encargos setoriais, um impacto de 0,33%, os custos de transporte 2,48%, custos de aquisição de energia 2,33%, e receita recuperável sem valor muito significativo. Esse montante da parcela A representou 5,04% no efeito desse reajuste. Cabe destacar aqui que tanto a parte relacionada ao transporte de energia e aquisição de energia dizem respeito ao suprimento efetuado pela Enel Rio. A Energisa Nova Friburgo é uma empresa suprida desta outra. A parcela B, que diz respeito aos custos mais diretamente gerenciáveis pela distribuidora, correspondeu a um impacto de 0,67%, enquanto os componentes financeiros a serem considerados nesses próximos 12 meses do ciclo tarifário representa 3,17%, ao passo que o efeito da retirada dos financeiros do ciclo tarifário anterior apresentou uma redução de menos 6,49% no índice, acarretando um efeito médio de 2,39%. Esse efeito não é percebido igualmente pelos consumidores da Energisa Nova Friburgo, dependendo do grupo tarifário que pertence, seja o grupo A, que é de alta tensão, com efeito percebível de 3,68%, o grupo B, de baixa tensão, 2,11%, compondo um efeito global de 2,39% já citado. Essas diferenças estão associadas, essas diferenças nos efeitos estão associadas ao rateio dos custos da distribuidora, da concessão, pelos diferentes grupos tarifários em relação à responsabilidade de cada um em relação a esses custos, conforme regulamentação específica. Em relação aos encargos decorrentes de políticas de governo relacionadas ao setor de energia elétrica, cabe destacar esse reajuste tarifário, o acréscimo em termos de impacto de 1,74%, a conta de desenvolvimento energético em função da aprovação do seu orçamento anual e respectivas cotas ao final de 2019 pela resolução 2664 daquele ano. Cabe destacar também como um impacto expressivo, no caso de menos de 1,15%, o fim do recolhimento da CDE, especificamente a conta ACR, acarretando o impacto global da parte de encargos setoriais nesse processo tarifário de 0,33%. Os efeitos do reajuste tarifário relativos aos custos destinados ao transporte estão associados diretamente ao uso dos sistemas de distribuição por parte da Energisa Nova Friburgo a partir do sistema da Enel Rio. Em função do reajuste anual do Enel Rio, o impacto correspondente é desse suprimento, no valor de 2,48%. Da mesma forma que vimos em relação ao custo com transporte, os custos com compra de energia são fortemente impactados em função do suprimento da Enel Rio para a Energisa Nova Friburgo, representando 2,21% desse impacto, complementado pelo Proinfa e alcançando o total de 2,23% nesse reajuste.
Passamos agora para a parcela B. A Energisa Nova Friburgo assinou, em termo aditivo, o seu contrato de concessão com respectiva renovação, que denominamos internamente contrato novo, e nos processos seus reajustes tarifários, a parcela B é corrigida pelo IPCA menos o fator X. Como pode ser visto, o IPCA, ao longo desses 12 meses, correspondeu a 1,88%. Já o fator X, que faz parte do processo de compartilhamento de ganhos de eficiência e produtividade com consumidores, apresentou o valor de menos 0,48% a partir dos respectivos componentes de produtividade, componente PD, de evolução de custos operacionais, é o componente T, e o componente Q, que é associado à qualidade da prestação de serviço pela distribuidora. Além disso, há o abatimento de receitas relacionadas a excedentes reativos, ultrapassagens de demanda e de outras receitas. Dessa forma, a variação da parcela B em relação ao processo anterior foi de 2,46%, resultando num impacto no atual reajuste de 0,67%. Cabe destacar que, no caso da Energisa Nova Friburgo, a participação da parcela B na receita global da distribuidora é de 26,23%. Quanto aos componentes financeiros, constada a tarifa nos próximos 12 meses e com impacto de 3,17% no atual reajuste tarifário, cabe destaque a variação, a CVA de energia relacionada à variação na tarifa de compra de energia da Enel Rio, que teve processo de reajuste tarifário no início deste ano. Nesse gráfico, apresentamos a evolução da tarifa residencial B1 da Energisa Nova Friburgo desde o reajuste de 2010 até agora. Então, nas barras azuis, podemos ver a evolução do valor da tarifa B1 em 2010 de R$ 333,11 por megawatt-hora para R$ 662,45 por megawatt-hora na proposta desse reajuste 2020, correspondendo a uma variação de praticamente dobrando a tarifa, né, uma variação de 98,9%. E se comparado aos índices da economia IGPM e IPCA, valores significativamente superiores a esses índices. Nesse gráfico que apresenta os valores de tarifa residencial, tarifa B1, das concessionárias de distribuição de energia elétrica no Brasil, das 53 concessionárias disponíveis no site da ANEEL, fazendo a indicação da variação da tarifa da Energisa Nova Friburgo do ano de 2019 para 2020, uma variação de 1,93%, passando de R$ 669,89 por megawatt-hora para R$ 662,45 por megawatt-hora. Ela permanece no ranking como a quinta mais alta. Por fim, ilustrando nos gráficos abaixo, a composição da receita da distribuidora, considerando os fatores que a compõem. Então, nesse caso, a parte sem tributos, que é o resultado do cômputo desse processo tarifário, nós vemos aí a participação de custo de energia 43,2%, custo de transmissão 19%, encargos setoriais 11,5% e receitas irrecuperáveis 0,1%, perfazendo 73,8% a parcela A, no caso da Energisa Nova Friburgo. O custo de distribuição, que é a parcela B, perfaz 26,2%. Quando considerados os tributos, que é o gráfico do lado direito,
Nós vemos que os tributos relacionados cobrados no município de Nova Friburgo, de ICMS e PIS/COFINS, representam um total de 30,5%, né, considerado com o valor interno à tarifa, o total da tarifa. Que aí passando o custo de distribuição para 18,2%, o custo de energia 30%, custo de transmissão 13,2%, encargos setoriais 8%, receitas recuperáveis mantendo 0,1%, conforme pode ser visto no gráfico. Concluindo, em linha com o que vem ocorrendo nos processos tarifários desde abril, a Energisa Nova Friburgo apresentou uma proposta de postergação do início de aplicação das novas tarifas resultantes desse processo até o dia 30 de junho deste ano. E, em contrapartida, o diferimento, em mesmo montante, do pagamento de sua cota mensal da CDE, da competência julho, diante do cenário de pandemia de Covid-19. Dessa forma, a concessionária continuará a aplicar, no período de 22 de junho de 2020 até 30 de junho de 2020, as tarifas atualmente vigentes, constantes da resolução homologatória número 2560, de 18 de junho de 2019. As novas tarifas decorrentes desse processo tarifário estarão vigentes somente a partir do dia 1º de julho de 2020. A perda de arrecadação pela não aplicação das novas tarifas no período descrito será compensada por meio de diferimento no valor de R$ 109.747,00 no recolhimento das cotas da CDE para a competência de julho de 2020, sendo que essa parcela diferida, devidamente corrigida pela Selic, deverá ser recomposta ao fundo pela Energisa Nova Friburgo em até 5 parcelas iguais a partir da competência do mês de agosto de 2020. Ressalto-se ainda que, conforme estabelecido pelo Decreto 10.350 de 2020, este valor comporá o limite de captação da operação de crédito da conta Covid. Concluo a gravação dessa apresentação, agradecendo a oportunidade de buscar esclarecer alguns aspectos técnicos desse processo de reajuste tarifário. Peço licença para sugerir ao público em geral que tiver interesse em obter maiores esclarecimentos sobre o assunto, que acesse o site da ANEEL no tema Luz nas Tarifas. Reconhecendo a gravidade do momento, gostaria de expressar minha expectativa de que as decisões dessa diretoria permaneçam em sintonia com o melhor atendimento às aspirações da sociedade brasileira a quem servimos. Obrigado. Agradeço a apresentação técnica realizada pelo Ricardo, foi muito completa e por isso passo direto ao dispositivo de voto. Diante do exposto e da documentação constante do processo 48.500.007058, voto pela emissão de resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Nova Friburgo a vigorar a partir de 22 de junho de 2020, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 2,39%. Sendo 3,68% para os consumidores em alta tensão e 2,11% para os consumidores em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso do sistema de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Energisa Nova Friburgo. Estabelecer os valores da receita anual referente às instalações de transmissão classificadas como DIT de uso exclusivo. Homologar o valor mensal de recursos da CDE a ser repassado pela CCE à Energisa Nova Friburgo, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária, suspender a aplicação das tarifas provenientes deste processo tarifário até o dia 30 de junho de 2020, mantendo a aplicação das tarifas atualmente vigentes, constantes da Resolução Homologatória 2560, de 18 de junho de 2019, reconhecendo o direito da ANF ao valor total de R$ 109.747,12, referente à não arrecadação de receita tarifária adicional no período. Autorizar a concessionária a realizar a dedução de R$ 109.747,12
no valor do recolhimento da cota mensal da CDE à CCE para a competência de julho de 2020 e determinar que a recomposição financeira ao fundo setorial por parte da ANF ocorra em até 5 parcelas iguais a partir da competência de agosto de 2020, devidamente corrigidas pela Selic. É o voto. Em discussão? Em votação. Eu acompanho o voto da diretora Elisa. Também acompanho o voto da ilustre diretora doutora Elisa. Também acompanho a proposta de voto da doutora Elisa, relatora do processo. Também voto com a relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de ajuste tarifário anual das tarifas da Energisa Nova Friburgo, a vigorar a partir de 22 de junho, que conduz ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 2,39%, sendo 3,68% para os consumidores de alta tensão e 2,11% para os consumidores em baixa tensão. Demais itens conforme o dispositivo do voto e proclamo também que a diretoria da ANEEL decidiu suspender a aplicação das tarifas horas julgadas até o dia 30 de junho de 2020, mantendo até essa data, 30 de junho de 2020, as tarifas atualmente vigentes, constantes da resolução homologatória 2560 de 2019, reconhecendo o direito da Energisa Nova Friburgo ao valor total de R$ 109.747,12, referente à não arrecadação da receita tarifária adicional nesse período. Próximo processo. Item 14, último item do dia. Processo 48.500.005171/2019-39. Assunto, prorrogação do prazo de pedido de vista relativo ao resultado da consulta pública número 33/2019, instituída com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da regulamentação que trata das exposições financeiras de energia secundária. Diretor relator original, Rodrigo Limpo Nascimento. Diretora com pedido de vista, Elisa Basso Silva. Bom, senhores diretores, como mencionado pelo secretário-geral, aqui trata-se apenas de uma solicitação de prorrogação de prazo por mais 8 sessões, se assim todos concordarem. Então, a diretora pede 8 sessões para voltar com, até, né, 8 sessões para voltar com o processo à pauta. Havendo a concordância de todos, então está deferido, doutora Elisa, 8 sessões para, até 8 sessões para o processo retornar à pauta. Então, sendo esse o último processo da ordem do dia, então agradeço imensamente a atenção de todos e declaro encerrada a 21ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Bom dia a todos.